Mas o quê? Por que não tá parando? Os freios devem estar indo pro saco. Eu não sei. Depois a gente discute. Swarm! Legal, Jack. Lançando granada de fragmentação. Eu não sei. Depois a gente discute. Swarm! Bela assistência, Jack. Eu não sei. Depois a gente discute. Swarm! Os freios devem estar indo pro saco. Eu não sei. Depois a gente discute. Swarm! Os freios devem estar indo pro saco. Eu não sei. Depois a gente discute. Swarm! Jack, armadilha de choque. Olha onde é que...
Jack, armadilha de choque! Lançaram granada de fragmentação! Mas o quê? Por que não tá parando? Os freios devem estar indo pro saco, eu não sei! Depois a gente discute! Suave! Os freios devem estar indo pro saco, eu não sei! Depois a gente discute! Suave! Só pode estar de brincadeira comigo! Armadilha de choque! Tá de sacanagem? Lançaram granada de fragmentação! Morreu! Lançaram granada de fragmentação! Toma! Valeu, Jack! Granada de fragmentação! Para com isso! Eliminado! Jack, pega! Elimine aquele drone de elite! Lançando granada de fragmentação! Granada de fragmentação! Chegando! É isso aí! Bem-vindos ao liquidificador! Lançaram granada de fragmentação! Granada de fragmentação a caminho! Incendiária saindo! Acabei com elas. Lançando fogo! Vai explodir! Yeah.
fragmentação! Armadilha de choque! Funcionou, não funcionou? Talvez. O Jack precisa ver se os faróis estão bem. Vamos. Temos que pelo menos ver se as notícias não são boas. Se esses faróis estiverem estragados, eu nem quero terminar essa frase.
Vambora, temos que pelo menos ver se as notícias não são boas. Jack, me diz que os faróis estão bem. Ainda bem. Patrick, Bird, os faróis estão a salvo. São bem maiores do que eu esperava. Acho que não tem espaço para todos no bote. Vou pedir para minha equipe transportá-los. Tudo bem, mas Delta, preciso de um aqui o mais rápido possível para adiantar a calibragem deles com a nossa rede em Nova Fira. Podem fazer isso? Isso, eu levo pro bote sozinho. Nossa, que pesado. Beleza, Bird, a gente tá voltando. Paddock, mande alguns dos seus pra buscar o resto desses faróis quando der. Delta, vamos voltar pro bote. Cara, se o Paddock tá mandando gente pra cá, é melhor eliminarmos o resto do Swarm. Ele já perdeu muita gente por hoje. Foi mal, gente. Não vou ser muito útil no tiroteio agora. Fica perto de mim, parceiro. Te protejo. Jack, ilumina aqui. Pro outro lado. Tá, vamos. JD, beleza? É, mostra o caminho. Tempestade não é uma opção melhor. Na verdade, é pior. Que pena. A gente vai voltar pra lá.
saída é do outro lado. Tem que dar um jeito naquelas torres! Você já era! Torre tá acabando com a gente! Tem que dar um jeito naquelas torres! Bom, a torre tá acabando com a gente! Muito obrigada! Valeu, Jack. Fica atrás dessas coisas de vidro! São fulguritas! Ah, dá tudo na mesma! Jack, armadilha de choque!
dar um jeito naquelas torres! A gente! Na mesma! Acabei com ele. Pega ele!
merda! A porta foi soldada! Jack, arruma a porta! Anda logo! Pra surpresa de ninguém, tem mais Sword chegando! A gente segura eles! Pra surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura eles! Pra surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura ele!
Pra surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura ele! De ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura ele! Concentrem os tiros no drone!
surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura eles! Surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura eles!
Pra surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura eles! Pra surpresa de ninguém, tem mais Swarm chegando! A gente segura eles!